No cursoslegista.net eu explico o seguinte: existem porcentagens de perca diferentes para determinados tipos de assentamento. Então, por exemplo, no assentamento reto, geralmente, pessoal, 10% da metragem total já é o suficiente para você ter as percas dos recuadros de porta, de janela, etc. Só que no diagonal, essa porcentagem de perca aumenta para 15%, mais ou menos, dependendo de como que é esse diagonal. Ele pode aumentar de 15 a 18, 20%. Então, assim, é mais econômico o assentamento reto, bem mais econômico. E a porcentagem de pisos de grandes dimensões, como 1 por 1, 1,20 por 60, isso vai depender muito da paginação do piso, pessoal. Por exemplo, imagine você que você tem um piso 1 por 1, certo? Você quer fazer 100 metros, né? Então você deveria comprar 110 metros, não é isso? 10%. Só que a porcentagem de um piso 1 por 1, pessoal, ele é diferente por quê? Porque você imagina que se você perder uma peça, você já perdeu 1 metro. Entendeu? Então, se por exemplo, dentro das caixas, uma peça de um por um já vim com uma quina quebrada, você já perdeu praticamente 1 metro. Você só vai poder aproveitar essa peça para recorte. Se você precisar dessa peça para assentamento, ela já não serve mais. Então, o cálculo de perca, nessa aula do curso, pessoal, eu explico detalhadamente como fazer cada cálculo, principalmente de pisos, por exemplo, 1,20 por 20, por exemplo. Muita gente às vezes não consegue pegar assim, como que faz o cálculo de metro linear para metro quadrado ou vice-versa. Então, no curso asleis.net tem uma aula teórica só sobre porcentagens, medidas, como fazer o cálculo, como fazer pegar o cálculo quadrado e jogar em linear, como pegar linear e jogar em quadrado para você saber, por exemplo, quantas peças inteiras de 1,20 por 20 eu vou precisar para fazer 100 metros lineares, por exemplo? Então, eu faço esse cálculo com vocês lá no curso. Então, os meus alunos, eles têm toda essa percepção da profissão. Não é só ensinar o assentamento. A gente ensina mais coisas, coisas mais teóricas, mais profundas da nossa profissão, que a gente se depara no dia a dia. Então, Franklin, só respondendo a sua dúvida, reto mais econômico do que diagonal, beleza? Se você quer fazer o trabalho da sua casa, quer economizar com mão de obra, nunca teve experiência nenhuma com construção, o meu curso vai te ajudar a fazer o trabalho dentro da sua própria casa, você vai economizar grana e vai sentir a satisfação que um azulejista profissional como eu tem. Se você já é do ramo da construção, também vem aprimorar os seus conhecimentos com a gente. Todas as técnicas que nós empregamos no nosso dia a dia, nós passamos nas videoaulas para vocês. Beleza, pessoal? Na descrição desse vídeo temos o link do curso e o nosso WhatsApp para tirar as dúvidas de vocês. Valeu, pessoal! Mais uma vez, agradecemos. Curta, compartilhe, deixe seus comentários. Novos comentários se tornam uma nova matéria. Valeu, pessoal! Um abraço. Fui!